sim. Mas fique tranquila. Eu tenho um plano. Qual? Na verdade, é simples. Vocês só ficarão juntos se... você virar uma humana também. Virar uma humana? Mas isso é possível? Oh, minha querida. É o que eu faço. É pra isso que eu vivo. Eu confesso que já fui muito malvada. Era pouco me chamarem só de bruxa. Mas depois arrependida, fiquei mais comedida e até mais generosa e gorducha. Pode crer? Viu? Felizmente eu conheço uma magia. É um talento que eu sempre possuí. E hoje é este o meu ofício. Eu uso em benefício do infeliz, o sofredor que vem aqui. Patético. Corações infelizes precisam de mim. Uma quer ser mais magrinha, outro quer a namorada. E eu resolvo? Claro que sim. São corações infelizes em busca de tudo. Todos eles chegam implorando: faça-me o feitiço, o que é que eu faço? Eu ajudo. Mas me lembro, no começo, alguns não pagaram o preço. E fui forçada a castigar os infelizes. Se reclamam, não adianta. Pois, em geral, eu sou uma santa para os corações infelizes. A bruxa do mar... Agora aos negócios. Eu preparo uma poção que a tornará humana por 3 dias. Entendeu? 3 dias. Mas antes do pôr do sol do 3º dia, você e o príncipe precisam dar um beijo. E não um qualquer. O do amor verdadeiro. Se conseguir, você permanecerá humana para sempre. Mas caso contrário, voltará a ser sereia. E pertencerá a mim. Não, Ariel. Você entende, é claro, que vai ter que abdicar dos seus dons. Não terá mais essa cauda horrorosa que te arrasta pra baixo. Não poderá respirar dentro d'água, pra quê, né? E você não terá mais esse seu canto de sereia. Porque não seria muito justo, não acha? Eu juro. Vou manter sua voz e seu canto sempre comigo. Temos um acordo? Eu não sei. Olha, eu já te ofereci meu pacote premium. Bom, a vida é cheia de escolhas difíceis, não é? Não, eu não posso, isso é errado. Vai, então! Esquece o mundo da superfície! Volte pro seu papai e nunca mais saia daqui! Amor, é hora de resolver o negócio entre nós! Eu sou muito ocupada e não tenho o dia inteiro. O meu preço, a sua voz. Você que é tão infeliz! Uma gota do seu sangue é a minha condição. Tira a escama, não reclame, joga aqui no caldeirão. A sereia está no papo aqui, é dia de alegria. Ganhei o que eu queria. Verruga, sebruga, eu quero um vento. Língula, língua e lara, laringe e a voz para mim. Agora cante!